Cyclops inbound. Fala pessoal, Léo Vegan aqui, bem-vindos a mais um vídeo, galera. Ia ser Beckham's Vlog, mas eu resolvi não fazer Beckham's Vlog e bater um papo melhor aqui com vocês. Eu estou gravando no dia 21, né, no fim do mundo. Pra mim isso aqui não existe nada, cara, fim do mundo não tem nada a ver. Né, sério, eu não acredito muito nisso. Mas, bom, se o mundo não acabar mesmo, vocês vão estar vendo esse vídeo, porque eu vou postar domingo, que seria amanhã, que seria hoje, quando vocês estão vendo. Tá, vocês entenderam, galera. E eu vim aqui, galera, não mesmo pra falar sobre fim do mundo, porque, cara, vocês já estão vendo milhares de lives aí do fim do mundo, e não aconteceu nada, eu tenho certeza que não vai acontecer nada. E eu vou sair... Pô, meu cabelo tá esquisito. Tá. Então, eu vou sair daqui a pouco e eu falei, meu, vou fazer um vídeo pra galera. Natal tá aí, o Natal tá chegando. Então, primeiro, galera, eu quero agradecer todo o apoio de vocês de sempre, sabe? O ano tá acabando, o Natal tá chegando. Então, eu tô aqui mesmo pra agradecer todo o apoio de sempre. Todo o apoio de sempre mesmo que vocês me deram. As pessoas que se inscreveram no canal ontem, hoje, semana passada. Toda a galera que me acompanha desde o começo. Toda a galera mesmo que me apoia sempre. Que me dá os likes, os favoritos, que me comentam nos vídeos. Então, eu queria agradecer todos vocês imensamente e mandar pra vocês um Feliz Natal no meu coração mesmo, a todos vocês. Um Feliz Natal, um ano próspero que vem por aí. Quase morri. Então, o ano próspero que vem por aí, tudo de bom pra vocês mesmo. Quero que vocês se divirtam, os objetivos que vocês querem, vocês alcancem. Quem tá começando com o canal, quem já começou, tá tudo de bom pra vocês, todos vocês. Que você, ou vocês alcancem, você que tá assistindo, alcance os objetivos que você quer pro ano que vem, pro final desse ano. Mas se divirtam, cara, façam coisas que vocês gostem, sempre. Em primeiro lugar, fazem coisas que vocês gostem, mas com respeito, claro, com sabedoria. Não vai fazer cagada, tá ligado? Não vai começar com cagada ano que vem, entendeu? Então faz direito as coisas, façam bem, sabe? Você tá estudando, se você foi mal esse ano, sabe? Ano que vem começa bem, sabe? Estuda, cara, entendeu? Não tô sendo professor aqui não, tá? Estuda se você quer, mas é só o que eu tô falando, que eu faço no dia a dia, entendeu, galera? Então era isso mesmo, eu vim só, é um vídeo curto mesmo, era só pra o Natal, que eu vou postar esse vídeo domingo, Natal e terça-feira, e a véspera é segunda. E eu queria avisar que o canal não vai parar, galera, o canal não vai parar no Natal. Eu vou postar vídeo domingo, segunda não tem vídeo, no Natal, galera, no Natal provavelmente vai ter vídeo. Eu não sei do que, mas eu queria fazer uma coisinha mais especial pra vocês. Mas eu acho, eu não quero dar certeza, mas provavelmente terça vai ter vídeo. O canal vai continuar, como eu acabei de falar pra vocês. Ele só vai parar, provavelmente, como eu tô postando um vídeo um dia sim, um dia não. O canal provavelmente só vai parar no ano novo, entendeu, galera? Porque eu acho que eu não vou passar aqui em casa. Então no ano novo talvez não tenha vídeo, até porque vocês também vão comemorar com as suas famílias e não vai querer ficar no YouTube. Eu acho, né? Mas era mais isso, o canal vai continuar, ano que vem vamos com tudo, cara. O canal tá crescendo, vocês são fodas, agradeço muito mesmo, beijo na bunda de vocês, beijo a todos vocês, obrigado mesmo. E eu só tenho a agradecer a vocês e dar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, eu tô redundante aqui falando direto. Mas era mais isso que eu queria falar pra vocês, muito obrigado a todos mesmo, fiquem com Deus, fiquem na paz. Qualquer coisa, cara, comenta aí, fala o que você vai fazer no ano novo, fala as burradas, fala o que você quer melhorar no ano que vem. Cara, fala o que você quiser nos comentários, eu vou responder, eu sempre respondo pra vocês, eu sempre tento responder a galera inteira, cara, sempre. Então eu vou continuar respondendo no Skype também. Mas é isso aí, cara, é isso aí. Um beijão pra vocês aí, cara, fiquem bem. E terça-feira, terça-feira no Natal eu vou tentar fazer o máximo pra postar, galera. Então é isso aí, um abraço pra vocês. Valeu, tchau. Ah, galera, não se esquece do like, favorito, pra ajudar a divulgação no canal e do meu trabalho. E é isso aí, galera. Tá coçando meu olho aqui, tá um calor e eu não liguei a Transformers daqui, cara. Então é isso aí, um beijo pra vocês, like, favorito, e é isso aí, um beijo, valeu, tchau!